meu cachorro tá dormindo e eu não tô fazendo videoaula não. Agora eu vou mostrar meu cachorro roncando, peraí. Pra mostrar que é ele mesmo, eu depois vou acordar ele rapidinho pra ele mostrar mais ele aqui roncando. Harry! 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 Oh, meu Deus! Vem cá, rapaz! Vem cá! Tá vendo? Parou o ronco. Meu cachorro ronco otário. Eu acho que o teu também ronca, né? Tá de boa. Acabou o vídeo. Tchau.